Tio, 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 tio. Dá um oi pro pessoal. Um bom dia. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Tô passando aqui rapidinho para mostrar para vocês, né, as galinhas que tenho aqui na minha casa, como elas estão aqui comendo. Essa é a rotina da manhã delas. Está sendo um pouquinho difícil de gravar elas, que às vezes elas sentem medo, né, ficam assustadas. Mas espero que vocês gostem, viu? Espero que vocês gostem, deixem seu like, compartilhe. Com muito carinho que envio esse vídeo para vocês. Tchau, gente. Um abraço. Fiquem todos com Deus. Amo todos vocês. Se gostou, deixe seu like.